Isso chama-se autoavaliação. No meu primeiro livro, Inglês na Ponta da Língua, eu falo sobre isso. Eu digo que nós temos que ter a capacidade de nos avaliarmos. Quando eu, Denilson, comecei a ver que eu falava algumas coisas erradas em inglês, eu automaticamente comecei a me corrigir, ok? E aí eu comecei a ver que eu estava progredindo. Faz parte do progresso. Eu tenho que me autoavaliar. Eu não preciso esperar para que alguém chegue para mim e fale que eu tenho que corrigir uma coisinha aqui, uma coisinha ali. Conforme eu vou me envolvendo cada vez mais com a língua, eu vou percebendo o que eu preciso melhorar. Eu tenho que ser um aprendiz consciente. Você tem que ser um aprendiz consciente em relação ao seu aprendizado. Você não precisa de um professor ficar pegando no teu pé o tempo todo dizendo: olha, tá errado isso, melhora naquilo outro, faz aquilo ali. Você pode se desenvolver em relação a isso. Porque você sabe que, de repente, a sua pronúncia precisa melhorar, que você precisa melhorar seu vocabulário. E no final das contas, você vai ver que o que você realmente precisa é se dedicar mais nos estudos e ter um acompanhamento de como estudar direito, de como estudar de modo correto, de modo mais interessante, para começar a falar inglês naturalmente. Então, como é que você mede o seu progresso? Fazendo uma autoavaliação de tempos em tempos. Bom, no começo do mês eu estava assim no inglês. Hoje eu sei que eu estou assim, eu aprendi e melhorei nisso. Que legal. Ah, não melhorei tanto, então eu vou me dedicar um pouquinho mais para melhorar, né, para quando eu fazer uma próxima avaliação eu dar conta aí de dizer que eu estou melhorando.